Amadores de rede, pra todo lado. Olha como ele tá contente. Não para de rir, ó. Calma, pô. Eu vou chorar. Calma, Tom. O bicho passa não. Até a luz dele ficou até rindo. É deveras. Quem é isso aqui? Poxa, um pouco. Totalmente bruxo de Blair, tá ligado? Que a galera fica no cantinho da parede só. E quando é isso? Isso é o que? Jornal? Cobras d'água. Não tem número de telefone, então é depois dos anos 2000. Olha esse buraco, será que alguém veio aqui pra aqueles detectores procurar botija? Você quer uma boca? Não. É uma calça. Já não tem. A noite foi boa. Ó, que vidro é esse? Vamos sair daqui cheios de. As casas antigas tinham muito costume dos caras quando forem construir. Metade rebocar e metade não rebocar. Não entendo muito bem por que faziam isso. Tem uns nomes aqui. Caramba, olha isso aqui. Isso é Cássio? É. Já peguei todo mundo. Eu tenho a impressão de já ter visto essa casa aqui em algum vídeo no YouTube. Por causa desse corredor. Tinha um pilão. O povo usava muito isso aqui antigamente, um pilão. Olha. Isso é velho. Cássio Cunha Lima. Cássio Cunha Lima? É. Vereador. Deixa aí, alguém vai chegar. Prefeito. E é velho, viu, bicho? Bota aí dentro pra alguém chegar e ver também. É, exatamente. Arranquei da parede. Porque aqui vai a chuva, vai coisar. Prefeito é tipo meado de 1990. Essa fazer já era.